Ribeiro, tenho 11 anos, estou no sexto A, na Escola Castro Alves, Vera Cruz. Minha poesia, da minha autoria é A Paz do Mundo. Quero paz, não guerra, nem desastre. Quero paz, um mundo solidário, sem catástrofe. Meu nome é Ingrid, estudo no Castro Alves, sexto ano. Minha poesia de minha autoria é Paz e Alegria. Neste mundo só tem guerra e não há amor, e muito menos perdão, só tem vazio no coração. Sem amor não há perdão, e sobra um vazio no nosso coração. Vamos acabar com a guerra para o mundo voltar a ter paz. Meu nome é Melissa, estudo no Castro Alves, sexto ano A, minha poesia de minha autoria. A paz é amor, a paz é alegria, a paz é tudo, só não resta harmonia. A paz é família, a paz é amigos, a paz é coração e aqui dentro uma emoção. É Tamira, estudo no Castro Alves, sexto ano A, minha poesia é de minha autoria. A paz, sejamos honestos, o mundo precisa urgente de paz. Faça a sua parte, você sabe, nunca é demais. É Lucas, estudo no Castro Alves, sexto ano A, minha poesia de minha autoria é paz no mundo. Mundo cheio de violência, o que acontece? Busquemos a paz e que reine em nosso mundo com todo o amor profundo. Maria Eduarda, eu estudo no Castro Alves, sexto ano A. Minha poesia de autoria é Seu lugar no mundo. O mundo pode ter paz, ele só não quer correr atrás. O mundo é capaz, mas ele não faz. Palavras ditas em vão não mudarão uma nação. Um sopro de esperança é tudo. Tudo pode mudar, basta ter garra e acreditar. Os nossos olhos, eles podem vendar, mas os nossos conhecimentos, ninguém pode tirar. Meu nome é João Gabriel, estudo no Castro Alves, sexto ano A. Minha poesia de minha autoria é Paz na Terra. No mundo da guerra, precisamos melhorar, em busca de paz. Estamos destruindo a Terra, por causa da guerra, paz entre homens. Meu nome é Renan, estudo no Castro Alves, estou no sexto A, minha poesia, minha teoria é a paz do Senhor. A paz é o amor que o Senhor nos deu. Um mundo sem dor, que a guerra acabe, vapor e lares, não temos por isso, e que a paz reine em nossos lares. Meu nome é Maria Fernanda, estudo no Castro Alves, em Vera Cruz, no sexto ano. Minha poesia de minha autoria é Chega de Espera. Se o mundo tivesse mais amor, mais paz, não haveria guerra. Chega de espera. Então vamos semear a paz e o amor para ajudar nosso planeta Terra. Meu nome é Isabela, estudo no sexto ano A. Minha poesia de autoria é Paz. A felicidade deve estar em nossa vida constantemente. O mundo precisa de amor para que vivamos alegremente. Paz na Terra, paz entre as pessoas. Paz, precisamos dela de verdade. Só assim conquistaremos a liberdade. Monique, estudo no Castro Alves, sexto ano A. Minha poesia de minha autoria, Guerra no Mundo. Gosto do mundo, mas não da violência, nem da guerra. Isso tem consequências. Pessoas morrendo, pessoas cansadas. Reina a paz, desejo isso demais. Meu nome é Laura, eu estou no sexto ano A, na Escola Castro Alves. Minha poesia de minha autoria é Não quero guerra, não quero guerra, quero paz. Então reza que Jesus traz. Aqui na Terra, não quero desastre, senão o mundo vira uma catástrofe. Estudo no Castro Alves, estou no sexto ano, minha poesia de minha autoria é O Mundo Cruel. O que a gente faz para ter a paz nesse mundo de dor onde não tem amor? Neste mundo cruel onde as pessoas não são doces como nós.